Quatro informações que todo trabalhador precisa saber. Primeiro, ao faltar em semana de feriado, o trabalhador pode perder o pagamento do dia da falta, da folga e também do próprio feriado. Ou seja, por uma falta, pode perder o pagamento de até 3 dias. E claro, ainda pode sofrer advertências ou suspensões. Segundo, no atestado médico não é obrigatório constar o CID. O empregado é que deve permitir a inclusão por parte do médico e o patrão deve aceitar o documento mesmo que não tenha o código do CID. Terceiro, o empregado que opta pelo saque aniversário do fundo de garantia, ao ser demitido sem justa causa, só receberá a multa de 40% do fundo de garantia, não conseguirá a liberação do saldo depositado. E quarto, o salário deve ser pago ao trabalhador até o 5º dia útil do mês seguinte ao que ele trabalhou. E o sábado entra na contagem desses dias úteis para fins de pagamento.